tá fazendo academia e tá precisando ganhar um peso, você veio pro vídeo certo, porque hoje eu vou passar uma receita da vitamina com aveia supercalórica, hipercalórica. Não, obviamente que não vai entrar só banana e aveia, outras coisas vão ser adicionadas para essa vitamina ficar realmente calórica e vai ajudar muito no seu ganho de peso, para que você chegue no final do dia em superávit calórico e dessa forma conseguir construir massa muscular, né? Então vai te ajudar demais essa vitamina super deliciosa. Eu já trouxe outras vitaminas aqui para o canal, essa é mais uma para você. Então vamos lá. Vamos para os ingredientes. O primeiro é 2 bananas maduras, 1 xícara de leite integral. Você pode também utilizar outros leites, como leite de amêndoa, leite de aveia, mas de preferência o leite tradicional, o integral. Meia xícara de aveia em flocos, 2 colheres de sopa de pasta de amendoim, 1 colher de sopa de mel e meia colher de chá de canela. Vamos agora para o modo de preparo. Primeiro, descasque as bananas e corte em pedaços. Segundo passo é bem simples, pegue todos os ingredientes que eu citei e coloque dentro do liquidificador e bata todos esses ingredientes, né, para que ele forme uma mistura homogênea, né? O terceiro passo é você verificar se ele já está numa mistura suave e cremosa. Se você vê que está ficando cremoso, tudo foi misturado de forma como se deve, aí você não precisa mais bater esses ingredientes. O quarto passo, você vai despejar essa vitamina no copo e vai saborear como se não houvesse o amanhã. Qual é o horário que eu posso indicar para você consumir essa vitamina? Eu indico melhor pela manhã, porque vai te dar energia, né, para você fazer os seus afazeres diários, mas você também pode utilizar pós-treino. Depois de um exercício extenuante, você tomar essa vitamina vai ajudar a repor os macronutrientes, então vai ajudar demais, porque o corpo precisa de muitos nutrientes depois do treino, né? Então vai te ajudar muito nesse processo. Então vamos encerrar por aqui. Like ou dislike, comenta se você gostou dessa vitamina, se você fez ou não. Deixa seu comentário, compartilha esse vídeo para aquela galera que está fazendo exercício, que precisa ganhar peso, manda para eles, ativa o sino de notificações e também se inscreve no canal, né? Porque quando eu postar novas coisas você vai ficar sabendo, ok? O link do meu Instagram vou deixar aqui em cima, @HM_Nutri. Lá tem muita coisa exclusiva que você só vai encontrar lá, ok? Então é isso. Valeu, falou e tchau.